Chegou a água, estamos todos felizes. Tá aqui, Divan, Tenen, oh, água! Água! Olha aí! Isso aí! Eu vou provar dessa água aqui, que é água tratada. Gente, muito boa água mesmo. Obrigado, Deus, obrigado a todos que nos ajudaram aí no Brasil. Obrigado, estamos felizes, gente. Comemorando esse dia maravilhoso. Vamos passar para 2013 com água tratada aqui.